O que é cobiça? É um forte desejo de adquirir bens materiais, riquezas, honra, poder, glória, satisfazer a própria sensualidade ou apetite carnal. Muitas vezes as pessoas falam de cobiça, né? Cobiçar um bem alheio, cobiçar uma posição alheia. Você admira tanto uma pessoa que você cobiça ser igual a ela. É aquele velho ditado, né? A grama do vizinho é mais verde, então você fica olhando a vida dos outros e aí se inferioriza perante a vida dos outros, você não se valoriza. E aí vamos fazer um parênteses aqui. A maior cobiça que o ser humano tem, por incrível que pareça, é poder e glória para si mesmo. Aí vem cobiça por dinheiro, cobiça por uma Lamborghini, cobiça por dar uma viagem maravilhosa na vida dele. E muitas pessoas não vão para a viagem simplesmente para se divertir. Muitas vezes ele vai para a viagem, vamos colocar assim, ele estava lá no Rio Nilo, na viagem dos sonhos, passeando por Rio Nilo, mas o cara passa o tempo inteiro no Rio Nilo, olhando para o celular, e ele faz assim, ó. Aí tira foto e faz não sei o quê. Aí passa no final do dia, ele curtiu o Rio Nilo, ele vai para as pirâmides lá do Egito e fica lá o tempo todo. Vai fazer uma viagem, né, para Caldas Novas, né, para Bariloche, para Cancún, sei lá. E a pessoa fica mais tempo ali filmando. Por quê? Porque muitas pessoas hoje vivem em função do quê? De chamar atenção, de ter poder e satisfazer o próprio ego. Então, que cobiça é essa? Né? Um forte desejo de ser reconhecido, gratificado por olhar de seres humanos. Então a pessoa vai num show. Ele passa o maior tempo do show fazendo o quê? Pode ver, a maior parte das pessoas estão assim. Ó. Então ele foi para esse show, investiu um dinheirinho para fazer o quê? Para assistir o show, curtir o show. Ou muitas vezes as pessoas estão lá para postar nas redes sociais. Então que cobiça é essa? E muitas vezes a pessoa não consegue, aí se frustra e vive uma vida infeliz. Porque está lá. Cada um, porém, é tentado pela própria cobiça. E sendo arrastado por essa cobiça pessoal, é seduzido. Então, a cobiça tendo engravidado, por incrível que pareça, a cobiça é engravidada, é como se fosse uma semente, né? Dá a luz ao pecado. E que pecado é esse? E o pecado, após ter se consumado, gera morte. E que morte é essa?